mais essa edição do nosso programa da comunidade. Fiquem ligados, a gente já começa logo mandando beijo. Deixa eu mandar um beijo muito especial pro Adriano, que está fazendo 43 anos hoje. E pra Amanda, mentira, não são 43 não, minha gente, são 33. Tá tirando onda com o Adriano. Adriano é filho da nossa querida Bebel. E a Amanda, de 6 aninhos, fez aniversário ontem. É a neta da Bebelzinha. Põe uma foto dos dois aí, do Adriano e da Amandinha. A Adriano, de 33 anos, tá fazendo aniversário hoje. Esse é o Adriano, ele tá fazendo aniversário hoje. E a Amandinha, que tá do lado, fez aniversário ontem, 6 aninhos. E ele é filho da Bebel e ela é a netinha. Mostra a Bebel aí, enxerida. Olha a Bebel enxerida. Cadê a foto da Bebel enxerida que eu pedi pra colocar a foto da Bebel enxerida? Cadê a foto? Toda posuda enxerida. Bebel, mãe dele e vovozinha da Amandinha, né? Ela já era pra ter entrado, então eu vou passar pro segundo, né? Não vai entrar a foto dela não, é? Não? Então tá ótimo. Luciana Amorim, da Cidade Nova. Um grande beijo. A Luciana que fala com o Bruno Fonseca no Instagram dele, pedindo beijo e tudo. Um grande beijo para a Luciana Amorim. E quero mandar um beijo, vou mandar aqui na 1, que é a câmera do Chicão. Um beijo para Fabiane. Fabiane é a dona do coração de Chico, que está aqui nessa câmera. Chicão, um grande beijo. Diz que me adora e que me acha uma gatona. Fabiane, um grande beijo para você. Muito obrigada pela audiência do nosso programa da comunidade. Vamos lá, você que está acompanhando a gente, vamos trazer os destaques do nosso programa de hoje. No nosso Agora Você Vê, terceiro dia de paralisação do transporte coletivo. Nenhum ônibus saiu das garagens hoje. 100% da frota ficou nas garagens nesse dia de Corpus Christi. É destaque que a gente vai trazer para você que está aí do outro lado, nesse dia, inclusive, das primeiras horas até o momento, como é que está a cidade, que ninguém pôde sair. Hoje foi uma correria para o pessoal chegar aqui no trabalho, aqui na TV. A Lili teve que buscar a Dona Maria, a Bebel veio de transporte executivo, foi uma loucura. E a gente vai trazer esse destaque nesse dia em que 100% de paralisação do transporte coletivo, todo mundo, quem não tinha carro, ficou em casa. Tem mais paralisação no segundo dia da paralisação da refinaria Isaac Sabá pela diminuição do preço do combustível. Petroleiros encerram greve. Por quê? Por causa do aumento da multa do Tribunal Regional do Trabalho. Então a gente vai trazer esse destaque para você que está aí do outro lado, informações sobre, no segundo dia, os petroleiros tiveram que parar a greve por causa do Tribunal Regional do Trabalho, que aplicou uma pena de multa muito alta em cima dos petroleiros. A gente vai conversar isso durante o programa. E nesse dia em que petroleiros encerram greve por causa do TRT, mais um reajuste foi noticiado ontem, né, pela Petrobras. Com esse, já são 13 aumentos nos combustíveis em 2018. Inacreditável! Inacreditável! Depois do Brasil inteiro se mobilizar, depois do Brasil inteiro passar o que está passando, depois da confusão toda instaurada por causa dos caminhoneiros, Petrobras anuncia outro reajuste no combustível. É, tô gritando, o diretor tá dizendo. Gritei mesmo que me exaltei. Inacreditável. Enfim, vamos falar disso hoje no programa. Hoje também tem ronda policial do nosso programa. 5 homens são presos e 7 quilos de drogas são apreendidos. As ações da polícia foram no Santo Antônio, na zona oeste da cidade, e também na Cidade Nova, na zona norte de Manaus. Foram prisões que aconteceram nessas duas zonas da cidade, nesses dois bairros. Inclusive, as apreensões também estão divididas aí nessas prisões, e a gente vai trazer para você os detalhes durante o programa. Vamos para Parintins. Em Parintins, a polícia prende 2 homens suspeitos de balear e esfaquear o dono de um mercadinho, depois de tentar roubar o caixa do estabelecimento. Mais um assalto que teve, mais uma tentativa de latrocínio que teve em Parintins. Olha aí, minha gente. Olha a faca. Que faca é aquela? Parece faca de ritual, viu, minha gente? Vou dizer uma coisa pra você, viu? É destaque que a gente vai trazer pra você. Hoje, nessa quinta-feira, feriado, dia de Corpus Christi, a gente vai trazer também o nosso quadro Agora Consumidor. E a dúvida de hoje é a seguinte: como exigir os serviços de uma empresa que não existe mais no local que você contratou esse serviço? Como exigir? É destaque que a gente vai trazer para você hoje com o Dr. Jaime Vechaia,
é destaque, a gente vai trazer para o doutor Jaime Bechet, que já está aqui desde cedo e vai trazer essa informação para você e dúvidas que você queira tirar também. Liga para a gente, 3307-3951, 3307-3952. Manda sua pergunta, manda sua foto, manda seu vídeo pelo nosso WhatsApp 994-21-7147. O programa da comunidade desta quinta-feira, dia de Corpus Christi, feriado, já está no ar.